pão de alho que já sai fatiado do forno. Olha a maciez dessa massa, é muito bom. Comece em uma vasilha colocando o leite morno, o açúcar, o fermento biológico e misture bem. Depois acrescente o ovo, o óleo e misture novamente. Aí entre com a farinha e misture bem com as mãos. Acrescente manteiga, sal e sove muito bem essa massa. Depois coloque em um recipiente e deixe crescer. Para a pastinha vamos precisar de alho assado, manteiga, salsinha e sal. Olha que delícia. Quando a massa crescer, coloque ela em uma bancada e abra. Depois passe toda essa pastinha e coloque queijo